Tá na moda. Oferecimento Hering Store Itapetininga. Olá, queridos. Bem-vindos a mais um Tá na Moda. Eu sou Fernanda Minelli. Estamos na Marcenaria Única de Itapetininga. Antes, irei mostrar para vocês uma novidade no mercado de condomínios, o aplicativo InvestCondo. Você já ouviu falar? Nós vamos explicar para vocês. E logo em seguida, eu apresentei para Juliana Camargo CrossFit. Vocês conhecem? A gente vai falar um pouquinho sobre algumas dúvidas e mostrar mais sobre essa prática esportiva. Para finalizar o nosso programa, o nosso quadro de decoração, vamos mostrar quatro espaços decorados aqui na Marcenaria Única para vocês. Confiram! E o nosso da Moda de hoje está aqui em Itapetininga, num condomínio residencial, porque vamos mostrar para vocês uma novidade. Moda também, nem sempre é só roupas, acessórios e sapatos, né? Moda é comportamento e é tudo que está acontecendo ao nosso redor e que é novo. Então hoje, aqui nesse condomínio, está sendo lançado um aplicativo que interage todos os condôminos. Olha que coisa interessante, isso é uma novidade, não é comum em outros condomínios. Então a gente vai mostrar para vocês mais alguns detalhes desse aplicativo. Confiram. InvestCondo, o aplicativo para o seu condomínio. Síndico e condômino, veja as facilidades desse aplicativo que vão facilitar o seu dia a dia e ainda melhorar a sua qualidade de vida. Conheça os principais recursos do InvestCondo, aplicativo para Android e iOS. E agora eu estou com o Flávio e com Fabiola Casagrande, que são os idealizadores do aplicativo InvestCondo. E a gente vai contar para vocês como funciona. Tudo bem, Flávio? Opa, como vai, Fernanda? Tudo bem? Tudo ótimo. Conta pra gente como que funciona esse aplicativo, essa tecnologia que você está trazendo para os condomínios. Antes de mais nada, eu queria agradecer o prestígio de vocês estarem aqui com a gente hoje, fazendo a cobertura desse evento aqui. É um aplicativo inédito, né? E que acho que vai facilitar bastante o dia a dia dos condôminos, né? Tudo é pelo aplicativo hoje em dia, né? Facilita muito. Exatamente, e às vezes eu estou viajando, a gente passa vários dias fora e chega um comunicado para a gente não está sabendo. Onde eu estiver eu consigo ter acesso, então acho que vai facilitar bem a vida da gente. Um dos recursos que eu acho bastante interessante também é a questão da votação. Então você consegue ver o gráfico, como é que está o ranking lá de votação, quantos por cento daquele tema se está ganhando ou não, quantos a favor, quantos contra. É o primeiro condomínio que está implantando essa tecnologia ou não? Esse aqui foi o primeiro condomínio, mas nós já estamos com alguns condomínios já implantados, que nós estamos em fase de implantação em São Paulo, condomínios grandes, com várias torres de apartamento, e estamos com vários em demanda, em andamento. E Fabiola, pensando na mulher do nosso dia a dia, que a gente sabe que a mulher corre bastante, trabalha, cuida da casa, esse aplicativo pode nos ajudar em algo? Sim, na parte de serviços, hoje a mulher trabalha, sempre está fora de casa, tem os filhos, então esse aplicativo te coloca mais perto, de uma forma fácil, na procura de uma faxineira, um jardineiro, um eletricista. Olha, Flávio e Fabiola, eu achei uma ideia muito interessante, eu tenho certeza que vai facilitar a vida de todos, então parabéns pelo InvestCondo. Obrigado, Fernanda. E assim, para quem que quiser conhecer, é bem fácil, entrar no site www.investcondo.com.br. Lá tem todas as funcionalidades, tem um vídeo, você pode baixar, se cadastrar. Ou seja, no próprio site, tanto o condômino quanto uma empresa que queira fazer um anúncio da sua empresa dentro do condomínio, ela pode, através do site, ter esse acesso. E agora estou com o Alberto Rolim, que é presidente aqui do condomínio Ouroville, em Itapetininga. E Alberto, gostaria que você comentasse pra gente o que você achou dessa ideia, desse aplicativo que está sendo agora inserido aqui no condomínio. Eu achei fundamental, porque administrar o condomínio hoje, que tem 43 empregados, sem um aplicativo desse não seria possível. E haverá participação de todos os condôminos, eles virão contribuir com a administração.
E hoje a gente sabe que a gente vive nas redes sociais, a internet cada vez mais presente na nossa vida. Então, você consegue se habituar ao aplicativo? Sem dúvida nenhuma. Hoje em dia ninguém dorme sem o celular debaixo do travesseiro. É. Então, tem que participar. E a gente tem que se estar inserido nesse meio a fim de que viver o mundo de hoje. E agora com Carlos Francisco, conte para mim os benefícios que esse aplicativo, além de interagir e unir as pessoas, o que mais podemos usufruir dele? Bom, principalmente a questão financeira, que devido à publicidade, ele é custo zero para o condômino. E é uma ferramenta muito importante de comunicação entre a administração e os condôminos e vice-versa. Porque às vezes o condômino fica um pouquinho distante da administração. E essa é uma forma rápida. De qualquer lugar que ele esteja, ele pode acessar o aplicativo e fazer uma reclamação, dar uma ideia, sugerir uma ideia, votação e aí vai. Então, agora com esse aplicativo, a gente sabe que os condôminos vão estar muito mais ativos do que antes, né? Eles estão, assim, preparados para lidar com vários comentários de todo mundo, porque eu tenho certeza que vai aumentar bastante, né? Exatamente, críticas construtivas e tudo mais. Mas a gente tem que estar preparado e é um aprendizado, né? A gente vai também tirar muito proveito disso, todo mundo se comunicando com a administração. E agora estou com a Fátima, que é empresária e comerciante, condômina aqui, e também está usufruindo do aplicativo para estar promovendo um pouco mais seu comércio, né, Fátima? Isso. O aplicativo veio numa ótima hora. Hoje, por falta de tempo, todo mundo busca comodidade, rapidez e conforto. Nós fizemos a opção de estar no aplicativo para disponibilizar mais comodidade aos nossos clientes. Estamos de volta com o nosso Tá na Moda Bem-Estar e hoje nós temos uma matéria também que envolve saúde e esporte. Quem vai apresentar pra gente é a Juliana. Tudo bem, Ju? Tudo bem, olá pessoal. Hoje realmente estou aqui em um lugar diferente, inusitado. Hoje a Fê vai me desafiar e eu queria entender, Fê, qual é o propósito da matéria de hoje, porque eu estou um pouco ansiosa. Olha, vocês devem ter visto que a Ju já mostrou pra vocês sobre o Pilates, sobre o Balé Fitness, que são atividades que você pratica, né, Ju? Com certeza. E hoje eu queria mostrar para vocês uma atividade que eu pratico há mais de meio ano, 6 meses, e que eu estou realmente apaixonada, e o que eu queria compartilhar com vocês, que é o CrossFit. Vocês já ouviram falar? Bom, estou aqui com o Rodrigo, e ele vai contar um pouquinho mais pra gente desse esporte. Aliás, é um esporte, Rodrigo? Então, na verdade, o CrossFit ele é um esporte, mas antes de ser um esporte, já que se pratica ele em alto nível, inclusive tem competição de CrossFit, antes de ser um esporte, ele é um programa de condicionamento físico. Amplo e inclusivo. Amplo porque a gente visa trabalhar as 10 capacidades físicas que o ser humano tem e o corpo como um todo, não músculo de forma individualizada. Inclusivo porque o CrossFit ele serve para todo mundo, ou seja, ele é indicado para todos mesmo. Começaram pelas crianças para auxiliar o desenvolvimento da coordenação motora. É super indicado para idosos, para resgatar a funcionalidade do corpo, para desenvolver as tarefas do dia a dia, passando por pessoas comuns que buscam uma qualidade de vida melhor, uma estética, e também por atletas que querem melhorar o seu desempenho esportivo. Ou seja, é para todos mesmo. Fala-se muito da preocupação em causar alguma lesão, né, joelho, alguma parte do corpo. A mídia muitas vezes vende como um esporte um pouco mais agressivo. Existe mesmo esse risco? Na verdade, o que acontece? O CrossFit ele não é lesivo. O que acontece é que são alguns lugares que não têm a permissão da empresa CrossFit para atuar nesse ramo, eles desenvolvem a metodologia que eles criam, ou seja, eles não respeitam todas as progressões e a técnica no desenvolvimento dos exercícios. Ou seja, se o CrossFit é aplicado de maneira correta, seguindo toda a metodologia do programa, eu posso afirmar para você que além de não ser lesivo, ele vai melhorar muito a sua qualidade de vida. Ô Fê, agora conta uma coisa para mim. Quando você começou, você falou que foi há 6 meses atrás. Certo. Você já tinha um preparo físico? Como que foi?
Você se preparou para iniciar as aulas? Você começou com pessoas que também estavam começando do zero como você? Eu já praticava atividades físicas, né? Eu nunca fui muito sedentária, mas quando eu entrei eu não tinha noção do que eu ia aprender aqui no CrossFit, então muitas pessoas também que entraram não sabiam como desenvolver, mas é como ele explicou, a gente tem todo dia no CrossFit uma aula de técnica, então você vai aprendendo a fazer os movimentos de maneira correta, isso é muito importante. E olha, além de tudo isso, eu senti muitos benefícios no meu corpo, eu achei que mudou muito em 6 meses, então para quem que procura uma parte estética também, fora a saúde, é bem legal. Olha só, e o que você sentiu de diferença assim? Ah, eu acho que a musculatura, né, porque a gente trabalha bastante, é isso que eu acho legal do CrossFit, é certo falar, Rodrigo, que a gente tem um pouco de, sei lá, uma mistura de funcional com levantamento de peso, com ginástica olímpica, é uma mistura dos três quase, né? Na verdade, o funcional está dentro do conceito de CrossFit. De tudo, né? Na verdade, o conceito do CrossFit, o que é? Além de ser amplo e inclusivo, eles são os movimentos funcionais praticados de maneira intensa e variada. Rodrigo, o CrossFit hoje em dia ainda é novo no Brasil, né? É, o CrossFit ele é muito novo no Brasil, ele chegou aqui no Brasil há 7 anos, o primeiro ginásio de CrossFit do Brasil, chamado CrossFit Brasil, por sinal, em São Paulo, abriu em torno de 6 a 7 anos, então é bem novo mesmo. E o CrossFit também é novo no mundo, ele surgiu em 1995, então é algo bem recente mesmo. Ele foi criado através de 3 modalidades olímpicas, que é o levantamento de peso olímpico, a ginástica olímpica e o atletismo. Então dessas 3 modalidades retirou os principais exercícios e ele foi criado o CrossFit através dessas 3 modalidades. Olha, então acho que agora a gente precisa demonstrar um pouquinho, vou mostrar alguma coisa que eu já sei fazer, a Ju vai aprender também, né, Ju? Estou ansiosa para viver esse momento, gente, vamos lá. E a gente vai pedir aqui pro Rodrigo, pros meninos todos aqui do CrossFit, que demonstrem para vocês os mais difíceis, né, Rodrigo? Vou dar uma palhinha para vocês, sim. Vamos lá. Snatch seria um exercício onde a carga sai do chão elevada acima da cabeça em apenas um movimento em alto nível em menos de 1 segundo até. Então esse é só um dos movimentos, tem vários outros. Agora a gente vai para aquele que é o movimento mais desejado no CrossFit, né, Rodrigo? É verdade, é o muscle up, um exercício da ginástica olímpica muito difícil de ser executado. Todos quando entram no CrossFit já almejam, já vem as argolas, já almejam executar o exercício, mas tem que, para chegar lá, tem que estar no caminho muito árduo, tem que respeitar diversas progressões do exercício. Mas tenho certeza que com treino duro a gente chega lá. A gente pode ver agora a Ju, né? A Ju está executando a entrada do muscle up. Seria a entrada, a gente dá uma, como se fosse uma cabeçada, gira o braço com as golas próximas ao corpo e depois finaliza estendendo o tríceps. Essa é uma das fases do muscle up que a gente treina uma bastante. Uma adaptação, né? Até chegar lá, até, né? Até chegar no movimento completo mesmo. Então é super importante treinar essa adaptação para a gente que faça a entrada correta e finalize o exercício da maneira correta, que é total extensão de cotovelo mesmo. Agora o Gabriel está demonstrando pra gente o keeping pull-up, seria ele passar o queixo acima da barra utilizando o keeping, que é uma técnica que a gente utiliza para tirar o peso corporal, elevar um pouco o quadril para cima e auxiliar no desenvolvimento do pull-up. Agora para vocês vão ver as meninas, a Fernanda e a Juliana, também fazendo o mesmo exercício, só que de uma forma adaptada, ou seja, para que todo mundo consiga fazer o exercício. Então você vê a Fernanda realizando o exercício com o elástico roxo, que oferece um pouco menos de resistência no movimento, ou seja, ele ajuda, mas ele não facilita tanto. Já a Juliana usando elástico verde, ele é um pouco mais resistente, ele ajuda um pouco mais no desenvolvimento do nosso keeping pull-up. Ou seja, o CrossFit é para todo mundo, ele é inclusivo, então para todo tipo de exercício a gente tem alguma adaptação que caiba na determinada técnica do aluno. Foi maravilhoso, adorei conhecer todos os aparelhos, foi uma experiência muito legal, obrigada, amei a dica, vou me preparar agora para voltar aqui como aluna agora dessa vez e
curtir mais e aprender mais desse esporte aqui com vocês. Muito obrigada. Obrigada, Rodrigo, pela sua participação. Então, para quem gostou aqui do CrossFit, você tem alguma dica para quem quiser iniciar a prática? Bom, a dica, primeiro passo para vir conhecer o CrossFit é marcar uma agenda, uma aula experimental gratuita, sem compromisso nenhum, para vocês estarem conhecendo um pouco mais sobre o CrossFit e vivenciar um pouco mais. Que CrossFit, como a gente diz, não se explica, se vivencia. Então, vem e marca uma aula. Tenho certeza que vocês vão gostar, galera. Muito obrigado, eu que agradeço a oportunidade de poder mostrar um pouco mais desse nosso esporte que cresce cada dia no Brasil. Muito obrigado, Fernanda. Muito obrigado, Juliana. Muito obrigado. Ótimo, então vocês não saiam daí, que tem mais Tá na Moda depois do intervalo. Prepare-se para ficar por dentro de tudo o que acontece no mundo dos automóveis, motocicletas e competições. Automais, o seu programa de automóveis aqui na TVR. De volta, diretamente da Marcenaria Única de Itapetininga, está começando o nosso quadro de decoração. Estou aqui com o Aristeu, que voltou de viagem, vai participar aqui hoje conosco. E olha, aqui a gente vai mostrar para vocês um showroom com 11 espaços decorados. E o primeiro, inclusive, é do Aristeu, né, Aristeu? Isso. Olá, pessoal. Estava morrendo de saudade de vocês, sabia? Não vou largar vocês não, tá? É o seguinte, estou de volta. Estamos de volta. Estamos de volta. E hoje aqui é uma felicidade enorme. Estou na Marcenaria Única. E vamos mostrar para vocês esses ambientes todos decorados com muito amor por esses profissionais, esses 14 profissionais da minha cidade, da minha querida Itapetininga, ok? Fala um pouquinho do seu, a gente já está aqui visualizando. Opa. E é o espaço gourmet da casa, né? Claro, nós estamos aqui no coração de uma residência. Hoje o espaço gourmet é o coração da casa, onde você pode convidar amigos, familiares, e participar aqui desse ambiente criado, onde que é o espaço gourmet, né? Você vai fazer a sua comida, você vai fazer o seu bebericar, comer e assim por diante. E eu vi que você abusou das cores aqui nesse espaço, né? Será que eu abusei? Ah, gostou, né? Ah. Cores, o berinjela, o laranja, né? Amarelo, verde. Os tons laranjas, alaranjados, ele remete à comida, à fome. Né? Como nós já falamos isso em uns programas anteriores, isso. Então, realmente eu utilizei dentro desse espaço para ativar essa coisa do espaço gourmet. Né? E tem itens interessantes, como aquelas luminárias de macarrão, que foi uma criação sua, Aristeu? Nós estamos nesse espaço, que é o espaço da fome, né? Nada mais que você criar macarrão, você criar um lustre de colheres de madeira e assim por diante. Então, nesse espaço, vocês podem ver que todos os móveis foram feitos pela Marcenaria Única, né? Todas as possibilidades que tem, né? A criação foi de cada profissional e todos desenvolvidos para essa Marcenaria Única, tá? São laminados, madeira natural, madeira até de reuso a gente está utilizando nesse espaço. Fora o layout, que é a ergometria, aquela forma triangular de você ter fogão, churrasqueira, pia, geladeira, e a gente trabalhou com laminados, que é a exclusividade da Marcenaria Única aqui de Itapetininga, tá ok? Então, todos os metais também são exclusividades deles, tá? A coifa, que é totalmente revestida também do próprio laminado, e madeiras de demolição, tudo foi desenvolvido para essa empresa que está surgindo aqui no mercado de Itapetininga e que nós estamos apostando. Esse
espaço, Aristeu? Onde estamos? Oh, agora nós estamos num toalete feminino, decorado pela Vivi e pela Carol. E aí, conta um pouquinho dessa ideia, dessa coisa que vocês fizeram aqui, tão linda. Nosso partido foi a penteadeira. Hoje temos espaços reduzidos, né? Então buscamos uma bancada já com penteadeira. É isso, a gente usou o verde Tiffany aqui no banheiro, até para desmistificar essa coisa do verde, do azul, como uma cor masculina, né? Então ela é uma cor também muito que a gente pode utilizar para um banheiro feminino, sem problema algum. E a gente usou um papel de parede com uma estampa damascado, que é uma coisa assim que puxa bem pro provençal, pro romântico. Então é bem essa proposta de feminilidade que a gente quer trazer. Sim, eu gostei muito dessa ideia do você boazerrir, essa meia barra. Eu achei muito legal, leve, visualmente leve, bastante agradável e muito feminino. E esse gabinete todo espelhado, eu acho que quando a gente pensa em coisas, ambientes femininos, sempre o espelho vem à nossa mente, né? Sim. É a selfie, né? É a selfie. E tem o detalhe da bancada também, que a gente fez ela com um chanfro, que é um detalhe de marcenaria que a gente usa para deixar a forma um pouco mais leve, assim, né? Dar um arremate mais bacana na peça. E ajuda também a trazer essa leveza que a gente É um bisutê chanfrado, né? É uma coisa bastante interessante. Isso. Embonado. Exatamente, isso. É um embono, mas ele tem um acabamento assim um pouco mais leve, mais sutil, que ajuda a trazer toda essa coisa da feminilidade, isso, né? E é um diferencial da nossa marcenaria única. Com o banheiro feminino, nós temos mais um espaço que também foi projetado pela Carol em dupla com a Miriam Cotafava, né, Aristeu? Isso, aqui nós estamos no banheiro masculino e aqui com a Carol. Carol, uma pergunta que eu quero te fazer. Como que foi fazer um projeto para o universo masculino? Da onde que partiu a ideia? Olha, Aristeu, bom, como a gente já tinha essa premissa de ser um banheiro masculino, sim, a gente procurou trazer, assim, materiais, uma coisa, talvez uma rusticidade que lembrasse mais esse universo, né? As cores mais frias também, né? Sim, são mais frias, mas na realidade o espaço ele tem um certo aconchego, né? Sim, a iluminação ela traz essa sensação de aconchego. Sem dúvida. Né? Então a gente procura utilizar de materiais que a gente tem nesse revestimento aqui atrás do espelho, de cimento queimado. No piso a gente trabalhou com madeira de demolição. Nos móveis é um laminado que ele tem uma textura próxima de um aço cortém, que também perfeito, é um material rústico. Rústico, né? Então assim, a gente utilizou dessas texturas, desses materiais. Gostei muito desse painel. Né? Gostei também muito gostei. Desse painel, muito interessante. Essa brincadeira de cor. Isso, é. Além das cores, é uma composição geométrica. Sim, né? E quando a gente traz essa coisa da geometria, das linhas mais retas, remete também ao masculino. Com certeza. E como eu comentei no início do programa, hoje nós vamos mostrar quatro espaços decorados aqui da Marcenaria Única. E agora nós estamos no nosso último de hoje, né, Aristeu? Isso. Ao meu lado, aqui a minha amiga Luciana Castelo Branco, arquiteta aqui de Itapetininga, que projetou esse loft. E aí, conta um pouquinho qual é a ideia, qual o partido que você teve para a criação desse belíssimo espaço, Lu? Loft nada mais é que o aproveitamento, né, ao máximo de um espaço. De uma área pequena, né, Luciana? De uma área pequena. Isso. Né? E para a gente criar um espaço agradável, a gente trabalhou com cores. E também eu queria uma ideia de um espaço, de um loft urbano, jovem, e uma pegada retrô. Isso. Essa pegada retrô se deu pela utilização das cores, né? Pela utilização de puxadores, de algumas referências da década de 60, 70, o pé palito, da geladeira, das cadeiras, né? E no mezanino foi projetado um espaço de dormir, um espaço de leitura e um home office. É bastante aconchegante lá. E agora já estamos aqui no mezanino, nesse espaço de dormir, que por sinal é bem aconchegante mesmo, Lu. Então a ideia foi também trazer as mesmas referências do que estava utilizando no pavimento inferior, trazer para o mezanino, onde a gente tem a ideia
das cores, dos tons aconchegantes. Aqui eu uso mais madeira. Tá mais quente, a gente tem mais madeira. Você abusou um pouquinho mais dessas cores quentes, eu gostei muito disso. Porque aqui é um espaço de relaxar. Relaxamento, um exatamente. Para você ler, para você estudar. Então, a utilização maior dos tons amadeirados aqui se deu mais do que lá na parte do interior. Então vocês conheceram quatro espaços de hoje da Marcenaria Única. E aí, vocês estão gostando? Eu adorei, Aristeu. Pois é, foi tão rápido, gente. Acabou! Mas semana que vem a gente vai mostrar mais, né? Tem mais a semana que vem. Vamos mostrar mais projetos, né? É, com certeza. Quando a gente faz o que gosta... Isso. A gente vive de férias, exatamente, e passa rápido. Aliás, tem alguma reflexão para hoje, Aristeu? Será? Olá, pessoal. Encerrando aí, tem uma frase pra gente ficar pensando durante a semana. Fazer o que gosta é liberdade. Gostar do que faz é felicidade. Eu sou feliz. Até. Fica por aqui. E aí, vocês gostaram? Continue nos acompanhando também pelas redes sociais, no Facebook, Instagram e no YouTube. Eu aguardo vocês na próxima semana. Tchau, tchau. Então, gente, corta. Meu microfone tá caiu. Acabou de fazer um brrr. De volta diretamente da Marcena Única. Única. Oh, tá duro hoje, vai. Tá na moda. Oferecimento Hering Store Itapetininga.